Le prime donne che dai crociati in Palestina furono sbarcate, eravamo noi, noi svergognate, le prime vere femmine crociate. Nel nuovo mondo fummo i 40, le prime donne della Spagna santa. Prima dei preti noi fummo sbarcate, e ai cacichi poi fummo vendute. Noi siamo il faro di civiltà. Na verdade, esse projeto tem várias oficinas envolvidas, oficinas de circo, percussão, comédia de arte, música, canto, vídeo, foto, design gráfico. Então, os jovens, na verdade, são oficinas de capacitação profissional e, ao mesmo tempo, oficinas de formação para o jovem se inserir nesse contexto teatral. Para mim foi uma coisa assim, muito bacana e o mais interessante, que foi de graça. E isso foi uma coisa assim, fundamental. Uma corazzata e um incrociatore. Saber que não só se inicia um teatro, mas se inicia uma trupe teatral, uma família teatral. Eles estão aqui fazendo, aprendendo e com um entusiasmo que eu espero que não desapareça nunca. Mentiroso! Passante!